Já tem enquete eliminando o Davi, tô falando, pô. O povo vai aproveitar esse paredão pra arrancar ele de lá. Nessa enquete do Bichats, nós temos o Davi rodando com 69,1%. Seguido do Bin, que fica em segundo, com 30,9%. Davi perder pro Bin, galera. 3.553 votos. Vão arrancar, quem não gosta do Davi vai aproveitar o paredão duplo pra arrancar ele de lá. Mais uma enquete. Enquete agora da Babi, lá do Twitter. Bin eliminado com 58,8% e Davi em segundo com 41,2%. Total de 5.547 votos na enquete da Babi. Enquete também do Fórum Pan. Mais uma eliminando o Davi, hein? Olha lá, 63,7%. O MC Bin ficando com 36,3%. 6.120 votos aí na enquete do Fórum Pan. Quem gosta do Davi tem que votar fora Bin. Quem gosta do Bin tem que votar fora Davi. Ou quem não gosta do Davi, vota fora Davi, né? O paredão duplo é um perigo nessa reta final pro Davi. É um perigo. Tô chocado com essas enquetes. Já já eu trago mais pra você que me segue aqui nas redes sociais. Já aproveita pra mandar esse vídeo pra alguém, pra alertar essa pessoa, ainda mais se ela gostar do Davi, de votar lá no G-Show, vota no CPF e vota no voto de torcida também, tá bom? E siga o perfil pra pegar os giros de enquetes aí.